O comando da Polícia de Ilhéu promete garantir a segurança na comemoração do 47º aniversário da proclamação da independência do país. O comandante da PNTL do município de Ilhéu, superintendente assistente António Soares, disse que a PNTL de Ilhéu está disponível para garantir a segurança na comemoração do 47º aniversário da proclamação da independência de Timor-Leste, que terá lugar a 28 de novembro deste ano. As autoridades policiais estão neste momento a fazer preparação de parade para a cerimônia de içar de bandeira no município de Ilhéu. António Soares apela por isso aos jovens que criem paz e unidade durante a celebração do dia em causa. Tomás Saldanha na reportagem. Hi, telespectadores, a tua informação atuais no factuais que tal lua inscreva. Não há nenhum botão notificação, pode fazer comentário, não faz tudo, vai merecê-lo.